telefone toca, eu vou atender. E do outro lado, quem fala é você, querendo saber como está meu coração, se eu estou sozinho ou arrumei outra paixão. Se eu estou sozinho ou arrumei outra paixão. De que jeito se eu não consigo te esquecer, se em meu coração só tem lugar pra você. Se em meu coração só tem lugar pra você. Não é fácil assim encontrar outra pessoa que me dê carinho numa boa. E o teu telefone eu não consigo esquecer. Em minha cabeça só quero ligar pra você. Em minha cabeça só quero ligar pra você. Mas tenho medo de você não atender, e que outra pessoa atenda em teu lugar, e eu procurar por ti e saber que você saiu e não tem horas pra voltar. Que outra pessoa ocupou meu lugar. O que outra pessoa ocupou o meu lugar. O telefone não consigo olvidar. Em meu pensamento só quero chamar-te a ti. Em meu pensamento só quero chamar-te a ti. Mas tenho medo que tu não me atendas, e que outra persona atenda em tu lugar. E que outra persona atenda em tu lugar. E de eu perguntar por ti, saber que tu não estás, eu não mereço hora para regressar. E que eu não mereço hora para regressar. E que outra pessoa ocupou meu lugar. E que outra pessoa